sozinha, bateu o botão e só ficou o zum zum zum. Essa seleçãozinha é aquela do setão. E vem assim, e vem assim, e vem assim. A culpa é a culpa, a culpa é a culpa. Porque quem tá rimando não consegue controlar. Como é que é, como é que é, como é que é, como é que é. Down, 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 down.